losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. Oi, meus lords, eu sou a Lid e, como eu já falei pra vocês em um vídeo anterior, eu estou me mudando de Santos, no estado de São Paulo, para Natal, no Rio Grande do Norte, e hoje trago pra vocês um vlog desse período de mudança, tá certo? Nesse exato momento, eu já estou aqui hospedada em um hotel próximo da minha casa. Nós escolhemos o hotel mais perto da nossa casa para facilitar na logística, né? Porque eu e meu esposo estamos nos dividindo. Ele fica lá no apartamento com a equipe da mudança, resolvendo tudo que é necessário, resolvendo as pendências finais para a devolução do imóvel que nós morávamos de aluguel. Também está retirando ar-condicionado da sala, que vai na mudança, desligando, né, a parte de internet a cabo, ou seja, resolvendo essas pendências finais para a nossa saída, tá certo? E lá tem uma equipe de mudança com 6 pessoas trabalhando nesse momento. Então, enquanto isso, eu estou trabalhando home office, já montei minha estação de trabalho aqui no hotel, então estou trabalhando do hotel. E a minha baby, né, que ela só tem 1 aninho de vida, ela está aqui comigo. Eu trouxe os brinquedinhos dela, então ela fica curtindo aí o momento e eu fico de olho nela enquanto isso, tá? Foi a forma que nós conseguimos fazer para nos dividirmos durante esse período da mudança. A nossa mudança iniciou no dia 17 de junho, segunda-feira, e o nosso check-in aqui no hotel foi a partir do domingo, dia 16 de junho, né, às 4 horas da tarde. Então, meu esposo veio aqui, fez o check-in, só que a gente só conseguiu chegar aqui de madrugada, porque nós estávamos no AP resolvendo um montão de coisas ainda até o final do domingo. Então, só viemos na virada de domingo para segunda para cá. Mas já deu tudo certo, estamos super instalados. Tô amando a estadia aqui, o quarto é muito legal, vou mostrar para vocês todos os detalhes. E também, na mudança, também está dando tudo certo. Então, vou mostrar para vocês também como é que tá esse processo. Se vocês querem conferir, já vou pedindo aqui que inscrevam-se no canal, ativem as notificações, deixem o seu like e sigam-me no Instagram. Lá eu sou @LadyLidPink e vamos lá! Pessoal, estamos na manhã do dia 17 de junho, minha primeira manhã aqui no hotel. Nós chegamos hoje aqui de madrugada. Na verdade, o Felipe veio aqui mais cedo, fez o check-in da gente às 4 horas da tarde e nós só viemos de madrugada, que foi a hora que terminamos tudo lá em casa. Malas, coisas pra ajeitar pra mudança, porque como somos só eu e Felipe de adultos aqui, né, muita coisa pra gente resolver. Aí a nossa bebê tava dormindo de madrugada, aí a gente pegou ela dormindo e trouxe para o hotel. Nos instalamos e dormimos aqui de madrugada até agora de manhã. E eu vou trabalhar por aqui. Então, já montei minha estação de trabalho, ó. Notebook, agenda, estojo. Tem um casaco ali, água. Minha baby tá dormindo ainda. Tá aqui, ó. Eu trouxe babá eletrônica. Então, ela tá aqui dormindo lá no quarto. Então, são 2 ambientes e ela tá dormindo aqui. E aqui, na entrada, temos essa mesinha. Eu já escolhi esse quarto por esse motivo mesmo, pra gente ter essa privacidade de 2 ambientes. E Felipe foi lá acompanhar a mudança no nosso apartamento. E aqui do outro lado da porta de entrada, nós temos um banheiro, que ele é estilo lavabo, tá? Então, tem vaso sanitário, pia, ducha higiênica, espelho. Então, é um quarto com 2 ambientes mesmo. E o banheiro do quarto, que é suíte, né, ele tem chuveiro. Então, também dá para utilizar esse banheiro enquanto, por exemplo, Melzinha dorme lá no quarto. E aqui está o ambiente, ó, da cozinha com sala aqui no quarto do hotel. Tem um sofazinho, tem um quadro bem bonito em preto e branco. Aqui janela, vou mostrar a vista para vocês. Nós estávamos em outro quarto e tivemos que mudar de quarto de madrugada. O outro tinha uma vista
para o lado do Guarujá. E esse aqui tem uma vista para a parte frontal aqui da Orla de Santos. Tá tendo um empreendimento, por isso que faz barulho aqui, tá? Mas olha só, essa é a visão do ambiente. Aí aqui tem televisão, no quarto também tem televisão. Quando o Mel acordar eu mostro pra vocês. Tem aqui essa bancada de apoio. E aqui cadeiras altas, bancos altos. Dessa forma. E tem uma estrutura, ó, de pia. Então a gente trouxe leite, trouxemos água, trouxemos esterilizador de mamadeiras. Já tem algumas para lavar ali. Trouxe esponja, trouxe detergente, aqui algodões da Melzinha, garrafas térmicas. Então a gente trouxe uma estrutura para ela. Mas aqui no hotel também tem a chaleira elétrica, copos e aqui chá. Tem também micro-ondas e frigobar. E abri aqui os armários inferiores da pia para vocês verem, ó. Tem bastante espaço. Vou até organizar as coisas aí embaixo. Nós trouxemos também até alguns brinquedinhos da nossa filha. Trouxemos o carrinho, ó. O carrinho a gente deixou aqui. Aqui tem tipo uma mini lavanderia. Com tanque, varal. Tem uma vista também. Ó. Então tem essa estrutura que ajuda também, né? E eu já andei guardando algumas coisas que estavam aqui em cima nos armários inferiores. E olha só, pessoal, montei a estação de trabalho da Mel também. Ou seja, ela também vai poder entrar na reunião online dela aí com os amigos. Olha só, vai trabalhar em home office hoje. Coloquei esse brinquedinho aqui com pecinhas de encaixar que ela ama. O livrinho que ela ganhou da avó dela, a vovó Regina. Um bate-bate. Ursinhos carinhosos, ela ama arrumar esses ursinhos, brincar com eles. Mordedores, ela está na fase dos dentinhos. Esses batedores aqui, essas baquetas e também essas pecinhas. Então, para ela não se sentir tão presa, né, nesse ambiente, já que estamos morando em um ambiente menor, né, do que o nosso apartamento. Então, agora ela também vai poder se entreter por aqui. Gente, como o Mel tá dormindo e eu já estou aqui nas minhas reuniões de trabalho, eu não pude descer para tomar café da manhã. Liguei para a recepção e perguntei se eles poderiam trazer no quarto. E eles gentilmente trouxeram meu café no quarto, porque eu tô com bebezinha, né? Olha só quantas delícias. Tem aqui iogurte, Danone, um ovinho mexido, tem café, leite, suco, queijo de dois tipos de pães, frutinhas de três tipos, melancia, mamão, melão, tem aqui frios também, um copinho com gelo, ó, vários produtos aqui que eu vou abrir pra ver o que é, mas tem também cream cheese, geleia de morango, manteiga, eu já vi aqui, pessoal, aqui é pão de forma, aqui é bolo, e aqui pãozinho de queijo mineiro e trouxeram ainda banana. Tem gente que acordou e já tá em reunião com os ursinhos carinhosos, ó. Já tá na primeira reunião do dia com a ursinha animadinha. Bom dia, filha! Bom dia, meu amor! Esse é o quarto, pessoal. Tem um espelho de corpo inteiro, uma TV grande com painel, a cama king size. O quarto é bem aconchegante, todo novinho. Olha só. Aqui nós trouxemos o berço da nossa bebezinha, mas no hotel tem bercinho também. E aqui, logo à direita da entrada do quarto, tem a suíte. Tem espelho, tem ducha higiênica, Blindex e tem secador de cabelos também. Melzinha aqui acompanhando a vista, o movimento da janela.
Tá batendo papo, filha? E olha só, gente, pedi meu almoço aqui no quarto. Pedi um frango parmegiana. Bem bonito. E Melzinha já tá almoçando também. Felipe trouxe o almoço dela lá de casa, ó. Já tô dando aqui na vasilhinha. Conseguindo trabalhar de boa, a Melzinha não tá atrapalhando nada, porque ela tá muito entretida com as roupas da mala, com as fraldas. Ela tá se divertindo aí nas baguncinhas dela. E aí, não quer guerra com ninguém. Filha, como é que estão as coisas aí? Você achou um cantinho pra você dentro da mala, foi? Meu Deus. Mamãe vai ter uma trabalheira para arrumar tudo de novo. Gente, dica aos papais que viajam com babies. Aqui, ó, nós instalamos protetor de tomada e trouxemos para todas as tomadas aqui do apartamento, certo? Então, para proteger nossa filha, né, nós instalamos nas tomadas que ela tem acesso no período em que ela está aqui conosco. Então, para viagem, é uma dica bem valiosa. E olha só o pôr do sol aqui em Santos, que coisa mais linda. Bom dia, pessoal! Hoje, 18 de junho de 2024, dia 2 da nossa mudança. O Porto segue firme e forte. Indo agora tomar café da manhã, nosso dia 2, 18 de junho. Olha quem veio tomar café da manhã. Bom dia, pessoal! Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Olha, gente, Melzinha tá comendo um ovinho aqui no café da manhã. Ela tá se vendo na câmera e tá brincando. Ah.
lay dead. Will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like... Montei uma caminha bem fofinha com ela. Tem um edredom maravilhoso aqui, com duas almofadinhas. E ela tá aqui, ó, assistindo Moana. Né, filha? Tá curtindo. Amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like... Hora do almoço, chegou o almocinho de mel aqui. Veio no potinho térmico, o papai trouxe lá de casa. E olha só, pessoal, o guarda-roupa aqui é em conceito aberto. Tem um nicho lá em cima, aqui o cabideiro. Aqui no quarto tem ferro de passar roupa, tábua de passar roupa também, mais nichos e também um cofre. Chegou aqui meu almoço de hoje, calabresa, farofa, purê e arroz. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Sitting right there. Mais fim de tarde por aqui. Nossa terça-feira está acabando. Olha, gente, viemos jantar hoje na pizzaria Nona. Melzinha já está aqui escolhendo o que ela quer no cardápio. Estou aqui com a minha amiga Elane. Pedimos aqui de entradinha brusquetas, tem a tradicional, tem pera com gorgonzola e queijo com damasco. De sobremesa, o gelato da Nona. Bom dia, pessoal! Hoje, quarta-feira, dia 19 de junho. Tá um lindo dia por aqui. Gente, hoje eu pedi café da manhã no quarto novamente, porque Melzinha tava dormindo. Mas ela acabou acordando, mas tem aqui suco, ovo, frios, queijos, frutinhas, café e leite, bolos também, pãozinho de queijo, croissant, muitas delícias. Iogurte Danone, geleia, cream cheese. O bom é que no meu café já veio um café de Melzinha, veio ovinho mexido, frutinhas, e ela está comendo aqui e se deliciando. Esse ovinho mexido ela amou desde a primeira vez. E olha aqui, pãozinho de queijo mineiro. E hoje veio até salgadinhos também, ó. Quibe risole. Olha que super café, gente. Veio um pão brioche bem grande. Ainda vieram dois pequenininhos, um francês também. Eu comi os pequenininhos, ainda tem aqui bolo. Acho que vai ser quase o meu almoço de hoje. Bolo de chocolate, bolo formigueiro, ó, manteiga, tem geleia. Tem até melzinho aqui, ó. Em homenagem à minha pequena Mel. E aqui no rooftop do
do Hotel Comfort tem um bar de coquetéis e espumantes, né? Então, nós recebemos aqui dois cartõezinhos que estão aqui desde o dia que a gente chegou, nos convidando para conhecer o Hideout Fizz lá no topo. E eles dizem aqui que o primeiro drink a gente paga e o segundo é por conta deles. Como eu já vi pela internet que tem uma vista lindíssima, eu fiquei super curiosa para ir conhecer, né, o bar na cobertura. Então, imagino que hoje, se der tudo certo, que é a nossa última noite aqui no hotel, a gente vá conhecer. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay. Aqui nos meus lençóis egípcios, 400 fios, tomando uma mamadeira deliciosa, com uma manta fofinha e ainda curtindo Frozen. A vida que eu pedi a Deus. Pessoal, eu comprei vários cartões para escrever para todos os meus amigos que eu tô me despedindo. Todo mundo que eu tô me despedindo, eu tô deixando um cartão. Alguns eu tô indo deixar na casa, deixo no correio. Fiz isso no fim de semana anterior à minha mudança. E pros meus amigos que estão em São Paulo e Minas, também vou deixar cartõezinhos. Então, é uma forma também de fazer a despedida mais especial. Esse aqui é o condomínio que eu morava, pessoal. O condomínio Porto Cidade. Minha torre é essa aqui, a Torre Ilhéus. Com essa vista frontal aí. E aqui a área de lazer, onde Melzinha passeou muitas vezes. Desceu pra brincar muitas vezes na vida dela. Aqui é bem legal. Vou sentir saudades. Tem esse coreto. Quando eu era bem pequenininha e eu tava de licença maternidade, eu cheguei a descer uma vez com ela, fiquei aqui. Ali do outro lado são as piscinas. E aqui tem um parquinho, que Melzinha também já brincou aqui algumas vezes. Ali no final tem outro. Melzinha se despedindo aqui, gente. Brincando pela última vez. No parquinho, né, filha? E olha só, aqui também tem outra área kids. Aqui é uma região coberta. Ó a piscina de bolinhas. Mel brincou muito, muito, muito aqui. Super legal, né? Mesinhas e cadeiras aqui também, ó. A área de piscina está em reforma aqui no condomínio. Detalhe, eu nunca vim na piscina. E tem também a academia, que eu também nunca fui. Fade away.
Última despedida do apartamento 81. Sejam bem-vindos ao meu AP vazio. Olha aqui a sala, gente. Mudança finalizada. Vou sentir saudades. Primeiro lugar que minha baby Mel morou na vida dela. Olha aqui, uma área de home office. O lavabo. Tudo vazio já. Quarto. Aqui tinha guarda-roupa. Era uma suíte, são duas suítes aqui. Esse quarto aqui, ó, tem vista para a região do Porto. E saindo aqui do quarto, tinha a nossa suíte. Esse aqui é o nosso quarto, ó, nós fizemos essa mini reforma. Até filmamos aqui pro canal, o bercinho de Mel ficava aqui, ao lado da nossa cama. E aqui a vista do nosso quarto. Eu vi esse prédio sendo construído do zero. Olha ali. Centro de convenções. A vista é maravilhosa. Não tem nenhum navio passando agora, mas é muito lindo mesmo. Tem um vindo ali. Aqui dava pra ver todos os cruzeiros chegando e saindo. Era muito, muito lindo mesmo. E ali é a nossa varanda, ó. Guarda-roupa, outra suíte. Aqui voltando para sala, varanda. Olha só, essa varanda é maravilhosa, gigantesca, quase um apartamento. Área gourmet e essa vista linda, né? Olha só, área de serviços. Aqui tem um quartinho extra também. Ou seja, mudança 100% concluída. Vou sentir saudades. É uma etapa que se fecha. E essa vista é o que Mel mais ama aqui do AP. Ela sentava ali como se fosse um banquinho e observava tudo. E foi nesse AP que você nasceu, sabia? É, vai sentir saudades? Com certeza, né, meu amor? Agora é rumo ao Natal. Apartamento 81. Vou sentir saudades. Tchau, condomínio Porto Cidade. De volta no hotel. Fiz minhas unhas, pessoal, agora à noite. Finalzinho da tarde fui lá com vocês, né? Me despedi do nosso AP. Olha essa visão aqui do quarto do hotel. É uma visão de Santos, ó. Visão da ponta da praia em Santos. Legal, né? Já anoiteceu. Tô com o Melzinho aqui no quarto do hotel. E Felipe foi lá fazer a vistoria final e devolver o AP. Bom dia, pessoal. Hoje, dia 20 de junho, quinta-feira. Dia de ir para São Paulo. Indo para o café da manhã. Ó, gente, aqui tem frutinhas, mamão, melão, salada de frutas, banana, maçã.
queijos, Danone, iogurte, frios, cream cheese, manteiga, pães, bolos, leite condensado, doce de leite, calda de chocolate, calda de goiaba. Tem aqui alguns docinhos juninos, outros tipos de pães, cereais, tem salgadinhos, pão de queijo mineiro, ovo mexido, ovo cozido, máquina de café, cappuccino, chocolate, e sai também tapioca e omelete feito na hora. Hoje vou tomar café aqui, ó, com vista para a área externa do hotel. Chegando no nosso quarto, 411. Gente, graças a Deus, hoje tá um dia lindo pra pegar a estrada, um dia bom, sem chuva, né? Santos chove bastante, principalmente agora no meio do ano. E estamos nos despedindo aqui do quarto. Gente, essa imagem eu mostrei pra vocês no início do vlog, né? Olha só, aqui é a escadaria do Paço Municipal de Santos. Então todas as imagens dos quadros são imagens aqui de Santos. Muito linda, né? Então, pessoal, deu tudo certo na nossa mudança, o caminhão já saiu com todas as nossas coisas. Graças a Deus, uma etapa finalizada, né? Nós estávamos um pouco ansiosos, com medo de que algo desse errado, mas graças a Deus deu tudo certo. E agora vamos pegar a estrada. Então, nesse momento, estamos indo para São Paulo, né, de carro. E de lá, eu continuo o vlog para vocês. Então, vamos seguir viagem. Então, foi esse o vlog inicial da nossa mudança. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar. Muito obrigada por assistir, curtam, compartilhem, até a próxima! Tchau, quarto 411!